estou agora com a Adriele, que é responsável pelo bolo da aniversariante. E ele está lindo, muito bom gosto, Adriele. Conta um pouquinho para o pessoal de casa do seu trabalho, então. Além de bolo, você faz doces também? É, eu trabalho com bolo, bolo de corte, bolo fake, doces, doces personalizados, maçãs de chocolate, cake pop, toda essa parte assim de doce para festas. E quais são os mais pedidos ultimamente? Ultimamente tem saído muito bolo fake, o Naked Caked, né, que ele tem um bolo na taça também agora que tá super em alta. Que é aquele bem cheio de recheiozinho. É isso, bem cheio de recheio. É uma delícia. Adriele, quem quiser saber mais, assim, quiser te contratar, quiser saber mais do seu trabalho, como que pode entrar em contato com você? Deixa seu contato aí pro pessoal. Eles podem estar entrando em contato no Instagram, Adriele Furriel, também no Facebook. Pelo telefone, WhatsApp, a gente está sempre lá na página, tem tudo. Pode entrar lá no Instagram que vai achar todo o contato. Agora quem está comigo aqui é a Manuelle, que confeccionou os docinhos. Uma variedade incrível. Tem brigadeiro, tem beijinho, tem cajuzinho. Não é isso, Manuelle? Isso. É um prazer estar aqui, né, com os doces, né, nesse aniversário da Nicole, né, com os tradicionais brigadeiros que fazem a alegria das crianças, né? Então nós fizemos brigadeiro tradicional, o brigadeiro de churros, o leite ninho com Nutella, o brigadeiro sensação, que é o de morango, né? E cajuzinho e beijinho. Estou agora com o Thiago Barreto. Tudo bem, Thiago? Ele que está sendo responsável pelo buffet da festa, que está sensacional, com bastante variedade, tudo muito delicioso, quentinho. Thiago, conta aqui pra gente como que funciona o seu buffet, como que você faz a escolha do cardápio. Boa noite, primeiramente, né? Então, nós temos vários tipos de cardápio, quanto é o infantil, ao casamento, mini porções, jantar americano, francesa, buffet infantil. Temos uma variedade de 8 a 10 tipos de cardápio. Aí o cliente fica a opção do cliente, qual fica melhor para sua festa. Como hoje aqui é uma festa infantil, temos 3 tipos de cardápio. O cliente fica a escolha do cliente, qual o cardápio que ele quer, e cada cardápio tem um preço diferenciado. Certíssimo, né? Então, de acordo com o público, você monta o cardápio. Criança gosta muito de batata fria. Pipoca, cachorro quente, cheeseburger, mini pizza. Temos hoje 7 tipos de mini pizza, quanto a doce e a salgada. E temos aí para atender nossos clientes. Aí, gente, isso que é qualidade. E quem quiser entrar em contato aí com você, faz como? Para te contratar, pra contratar seu buffet? Então, o telefone é 997-339182 e 998-45-1345. Só ligar que a gente marca o orçamento. Pessoal, nada melhor do que celebrar a vida, né? Sempre as pessoas devem celebrar suas conquistas, celebrar seus anos vividos, bem vividos. E para isso a gente precisa contar com salões bem equipados, com decorações, né, de bom gosto, de qualidade. E por isso nós estamos aqui com a Monique, que é a proprietária do Festejando Gold, um salão bem amplo, bem diversificado de brinquedos, bem lúdico, né? As crianças devem adorar. Monique, fala pra gente como que é trabalhar com os sonhos das pessoas, né? Porque quando a pessoa realiza uma festa, ela sonha bastante tempo com aquele evento. Isso te traz, assim, uma motivação especial? Com certeza. É um sonho, né? Pra toda mãe, pra criança também. Dependendo da idade, a criança já começa a pedir, já sonha com a festa. Então, assim... a gente procura atender os pedidos, né, especiais, os gostos de cada cliente. Então, assim, é uma responsabilidade muito grande, mas a gente faz com muito amor e carinho. Ah, que bacana. E você tem vários temas de festa, né? Esse tema aqui da LOL, ele tá bem bacana, bem colorido. Fala um pouquinho pra gente, então,
como que são, quais são os temas que você tem e como que as pessoas podem entrar em contato com você para estar fazendo um orçamento, para projetar uma festa? É, então, hoje a Nicole escolheu a LOL, né? Para a idade dela, as meninas estão assim fascinadas. A gente costuma dizer que cada ano tem um tema na moda, né? E esse ano com certeza é o ano da LOL. Mas a gente tem temas para meninos também, que nunca saem de moda. Tem os super-heróis, tem safari para os menorzinhos. Então, assim, tem bastante tema legal. É só procurar a gente, que a gente tem bastante coisa já montada. O que a gente não tem, a gente também monta. A gente faz também de acordo com o gosto, com o sonho de cada cliente. Tá bom. E o contato aí para o pessoal de casa que está pensando em fazer uma festa? Como que faz? Tá chegando o fim de ano também, né? Muita gente gosta de confraternizar. Então, tem o nosso celular, que é o 22 99887 2242. Tem o Facebook, que é o Lopes Festejando Gold, e o Instagram, que é Festejando Gold. É só entrar em contato, qualquer uma das redes sociais ou por WhatsApp, que a gente vai estar sempre lá atendendo. Parabéns, Nicole, que Deus te abençoe, que sua caminhada seja sempre com a proteção do Senhor, tá? E saiba que você é muito amada por toda a família. Nicole, a tia te ama muito, a festa tá linda, tudo de bom pra você, beijo. Oi, Nicole, Dinda tá passando aqui pra te desejar feliz aniversário, que o Papai do Céu abençoe muito seu caminho, eu te amo muito. Nicole, meus parabéns, que Deus te abençoe. E que sua festa está muito bonita, tá? Titia, te amo. Oi, Nicole. Titia te deseja muita felicidade, muitos anos de vida e tira muito dinheiro do seu tio Alexandre. Um beijo. Nicole, Liri te deseja muitas felicidades. A prima te ama muito, está muito feliz por estar aqui, que você viva nos caminhos do Senhor e que Deus te abençoe muito. Um beijo. Nicole, vovó te ama muito, que Deus te abençoe cada dia. Você, né, cresça na presença do Senhor. E é isso tudo. Desejo toda a felicidade do mundo a você. Vovó te ama muito. E agora nós vamos conversar com o grande Alexandre Aguiar, que foi o organizador dessa festa maravilhosa. Alexandre, conta aqui pra gente. Qual é a sensação de realizar o sonho da sua sobrinha, essa princesa linda, simpática? Então, Wilco, hoje é uma realização muito grande, né? É, realizar o sonho de uma criança é algo assim surreal, porque você mexe com a imaginação, né? Você mexe com o mundo da criança, na verdade, né? E a Nicole é uma criança muito importante na minha vida, é um presente que Deus enviou pra mim. Ele falou assim, a Nicole vai nascer e a Nicole vai ser sua. Ela é filha do meu irmão, mas é como se fosse uma filha minha. Eu faço tudo por ela, luto pela educação dela, poder oferecer para ela um futuro melhor. E através de parceiros como o Thiago Barreto, a Monique, a proprietária do Festejando Golden, a Manu, a Andressa, que foi responsável pelos doces, tudo. Foi muito bem preparado, sua presença aqui também. Que veio, obrigada. Através da TV, cobrir todo esse evento. Eu só tenho a agradecer a todos. Tá perfeito, e a vocês convidados que estão fazendo parte, porque a noite só se torna especial e completo que existe pessoas que a gente ama como você. Obrigada, o amor é recíproco. Aqui, a Nicole, que é muito feliz e abençoada de ter um tio maravilhoso desse, gente. Ser humano incrível, eu sou suspeita de falar que é meu amigão do coração. Mas Alexandre, deixa uma mensagem para sua sobrinha, para quando ela estiver maiorzinha, ela rever, né, esse vídeo e ter aquele carinho todo especial pelo empenho que você teve, por todo o amor que você dedicou a essa festa que ficou maravilhosa, gente. Porque tudo que a gente faz com amor fica perfeito. Então, Nicole, meu amor, seu tio te deseja muito sucesso na sua vida, sua caminhada seja de muita prosperidade, tudo quanto você colocar a sua mão vire ouro, que você nasceu para ser feliz e sempre lembre-se do seu valor, você é muito especial, tanto para sua família quanto para Deus. Beijão no coração. Nicole, que Deus te abençoe sempre e que caiam muitas bênçãos de Deus durante toda a sua vida. Parabéns. Vamos ficando por aqui, né, Ilka? Isso aí, gente. Acompanhe aí as últimas imagens da festa, os parabéns. E aqui, muito obrigada pelo convite. É sempre um prazer estar com você, amigão. Um beijo. Vamos mandar um pessoal ficar.
Até a próxima!